Em 1914, rebentou na Europa um grande conflito, a Primeira Grande Guerra Mundial, que se prolongaria até 1918. Este conflito veio agravar ainda mais as dificuldades em que viviam os portugueses, tendo chegado mesmo a faltar alguns produtos alimentares. As sucessivas crises económicas fizeram piorar a situação social, provocando o desemprego e o aumento do número de greves. A instabilidade política era grande, as mudanças do governo eram sucessivas e tudo isto levou ao aparecimento de algumas tentativas de imposição de um regime de ditadura, como o golpe liderado por Sidónio Paes em 1917. No dia 28 de maio de 1926, o novo movimento liderado pelo general Gomes da Costa partiu de Braga, avançou sem resistência até Lisboa, onde chegou vitorioso, instalando assim em Portugal uma ditadura militar. Ditadura é um regime político em que o poder se encontra concentrado numa só pessoa ou pequeno grupo de pessoas e em que a autoridade está no Estado, tendo os cidadãos poucos direitos e liberdades. Entre 1926 e 1933, a ditadura foi dirigida por militares, tendo em 1928 sido eleito o general Carmona para presidente da República. Para ministro das Finanças, Carmona nomeou o professor da Universidade de Coimbra, doutor Oliveira Salazar. Este, em 1932, é nomeado primeiro-ministro, cargo que exerceu até 1968, acumulando por vezes os cargos de ministro da Guerra, dos Negócios Estrangeiros e, ainda que transitoriamente, o de Presidente da República. Devido à grave situação económica do país, o ministro das Finanças acabou por ganhar grande poder. De facto, Salazar conseguiu equilibrar a economia portuguesa à custa do agravamento dos impostos, dos baixos salários e da redução de verbas para a saúde, para a assistência e educação. Devo à Providência a graça de ser pobre. Sem bens que valham, por muito pouco estou preso à roda da fortuna. Nem falta me fizeram nunca lugares rendosos, riquezas, ostentações. E para ganhar na modéstia a que me habituei e em que posso viver o pão de cada dia, não tenho de enredar-me na trama dos negócios ou em comprometedora solidariedade. Se me ocupo das reivindicações dos humildes, é pelo mérito próprio e imposição da minha consciência de governante, não por ligações partidárias ou compromissos eleitorais que me estorvem. Para suporte desta nova política, foi aprovada em 1933 uma nova Constituição que contrariava os princípios democráticos da Primeira República, defendendo um Estado forte e autoritário que ficou conhecido por Estado Novo. Este regime tem características de ditadura, restringindo as liberdades dos cidadãos. Foram proibidos os partidos, à exceção da União Nacional. As greves e os sindicatos foram proibidos. Foi criada uma nova polícia política, a PIDE. Os jornais, peças de teatro, filmes e livros foram censurados.
em 1936, surgiram a Legião e a Mocidade Portuguesa, defensoras da propaganda e da doutrina do regime do Estado Novo, do qual Salazar é a principal figura. Durante este regime, o orgulho do salazarismo evidencia-se na política de construção de obras públicas com as quais se pretende desenvolver o país e mostrar a capacidade de desenvolvimento do Estado Novo. Eletrifica-se a primeira linha férrea, a linha de Cascais. Abre-se a primeira autoestrada de Lisboa à Vila Franca. Inaugura-se o Metropolitano de Lisboa. Constroem-se novas estradas, pontes, barragens, melhoram-se os portos marítimos. Constroem-se bairros de renda económica, edifícios para escolas e outras componentes sociais. Mantendo um significativo atraso, a agricultura continuava a ser a principal atividade da população portuguesa. Os salários eram baixos, nem todos os jovens tinham acesso à escola e Portugal, apesar de não ter participado na Segunda Grande Guerra Mundial, não consegue um desenvolvimento idêntico ao dos restantes países da Europa, que se desenvolvem e modernizam. Portugal continua a ser um país rural, chegando-se mesmo a admirar e a cantar a pobreza como uma característica do povo português. Uma casa portuguesa fica bem, pão e vinho sobre a mesa. E se à porta humildemente bate alguém, senta-se à mesa com a gente. Fica bem esta franqueza, fica bem, que o povo nunca desmente. A alegria da pobreza está nesta grande riqueza de dar e ficar contente. Quatro paredes caiadas, um cheirinho alecrim, um cacho de uvas douradas, duas rosas no jardim. O São José das Leixos, mais o sol da primavera, uma promessa de beijos, dois braços à minha. É uma casa portuguesa, com certeza. É com certeza uma casa portuguesa. O regime preocupou-se em atrair a juventude, tendo na educação escolar dos portugueses uma referência obrigatória à figura de Salazar, através, por exemplo, de cartazes de propaganda ao regime. Durante a Segunda Guerra Mundial, Salazar procurou dar do país uma imagem de grande unidade e estabilidade. Nesse sentido, foi organizada aqui, em Belém, no ano de 1940, a Exposição do Mundo Português, instalada entre o Tejo e os Jerónimos, onde era contada a história da pátria e apresentadas a todos os portugueses as propostas de Salazar para o futuro da nação. Este foi um dos momentos mais altos da propaganda do regime do Estado Novo. As colónias portuguesas de África estavam subordinadas à metrópole e em 1951 foram transformadas em províncias ultramarinas, apesar das críticas da comunidade internacional à colonização portuguesa. A ausência de liberdades e o atraso do país fazem com que os portugueses desenvolvam uma ativa contestação ao regime que foi sempre severamente punida.
Em 1945 é formado o Movimento de Unidade Democrática, o MUD, constituído por pessoas de várias ideologias políticas e que tinham como objetivo comum lutar contra o regime salazarista. Foi a partir deste movimento que a oposição se organizou para concorrer às eleições. Mas o processo eleitoral foi de tal maneira preparado que a vitória pertencia sistematicamente aos candidatos propostos pelo governo. Um dos grandes abalos do regime salazarista ocorreu em 1958, a quando das eleições para a presidência da República. Nessas eleições, a oposição apresentou o general Humberto Delgado como opositor ao candidato proposto por Salazar, o almirante Américo Tomás. Américo Tomás vai ser o presidente da República entre 1958 e 1974. Não houve mais eleições gerais a partir de 1958, passando o presidente da República a ser eleito não por voto direto dos eleitores, mas através de um colégio eleitoral composto, na sua grande maioria, por representantes do poder. Também nos meios civis e militares ocorreu grande contestação, nomeadamente em 1962. Surgiu a primeira grande revolta dos estudantes em Coimbra, que boicotaram a queima das fitas e decretaram greve. A tudo isto se juntou ainda a guerra colonial, que a partir de 1961 obrigou muitos jovens a partirem para as colónias integrados em contingentes militares. Após a Segunda Grande Guerra Mundial, foi dada a independência a muitas colónias de África. Foi o caso das colónias da França, da Bélgica e da Alemanha. A partir dos anos 60, Portugal ficou assim isolado na comunidade internacional que defendia a liberdade de todos os povos colonizados. O governo português recusou-se a reconhecer a independência das suas colónias, tendo os movimentos de libertação iniciado uma guerra que durou 13 anos. Em 1961, em Angola, em 1963, na Guiné e em 64, em Moçambique, iniciou-se a luta armada que vai abalar o regime salazarista. Era daqui, da estação marítima de Alcântara, que partiam os jovens portugueses para essa guerra que provocou milhares de mortos. Muitos desses jovens, recusando o serviço militar, fugiam para o estrangeiro, juntando-se a mais de 1,5 milhão de imigrantes. Estes factos fazem agravar o descontentamento da população. A contestação aumenta e surgem então as canções de protesto. A gente ajuda, havemos de ser mais ovensão. Mas há quem queira deitar abaixo que eu levantar. A bucha é dura, mais dura é a razão que assusta. Já tem.